Olá! A nossa videoaula de hoje vai falar sobre o sistema de numeração decimal. Na nossa primeira videoaula, nós falamos sobre os algarismos e aprendemos que utilizamos do 0 ao 9 para formar qualquer número. E por que que chama sistema de numeração decimal? Lembra que na historinha, Caio e Adelaide usavam as mãos para fazer os montinhos? Ou seja, cada mãozinha tem 5 unidades. 1, 2, 3, 4, 5. Na outra mãozinha, 1, 2, 3, 4, 5. Quando juntamos as duas mãos, nós temos 10 unidades, ou seja, 10. Por isso do nome decimal, tá? Agora eu vou dar um exemplo para vocês de como utilizamos os conjuntos de 10 para nós formarmos uma dezena. Olha lá, eu tenho o algarismo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu coloquei aqui para vocês dois grupos de brinquedos: os grupos dos carrinhos e os grupos das bonecas. Neste primeiro grupo de azul, eu tenho cinco carrinhos azuis e cinco carrinhos vermelhos. Quando eu faço a união, que eu junto todos esses elementos em um grupão grandão, eu passo a ter 10 unidades. Ok? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, esse conjunto aqui, eu tenho 10 elementos. Nesse conjunto de bonecas, eu vou juntar 5 mais 5, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Um, dois, três, quatro, cinco. Quando eu coloco todas juntas, eu tenho 10 unidades, eu tenho 10 bonecas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tá certo? Então, eu tenho 10 bonecas. Eu formei uma dezena. Já vou explicar para vocês como podemos colocar a posição correta de cada algarismo para que a gente não se perca na hora de montar os números, tá bem? Bem, eu vou utilizar os algarismos que nós temos ali para representar o número 10, tá certo? Eu preciso do 0 e do 1. Por que que eu preciso desses dois algarismos? Vamos lá. Dentro desse monte aqui, eu tenho 10 unidades. Sobrou algum elemento para fora? Ficou algum carrinho para fora? Não. Então, todas as unidades estão lá dentro, formando uma dezena. Uma dezena, tá? E eu não posso deixar a casa da unidade vazia. Lembra que nós falamos que o zero representa nada? Ou seja, não tem nenhuma unidade sobrando. Então, eu represento com o número zero, tá certo? Por isso que a dezena exata, ela não tem elemento nenhum aqui na casa da unidade, tá? Então, o zero é muito importante nessa situação. Se eu colocar ao contrário, mudar a posição, eu falo que eu não tenho nenhuma dezena e uma unidade. Ou seja, eu teria aqui a representação de um carrinho. Isso está errado nessa situação. Para eu representar a dezena, o 1 tem que ficar na posição da dezena e o 0 representando o vazio, porque eu não tenho nenhum outro carrinho aqui fora, tá certo? Agora eu vou dar um exemplo para vocês aqui das bonecas, tá?
eu vou incluir uma boneca aqui fora. Tá vendo? Para ficar mais legal, eu vou colocar duas bonecas aqui fora. Então, nesse grupo aqui, eu formei um grupo de 10 bonecas, ou seja, uma dezena e duas unidades. Como é que eu vou representar esse número aqui no quadro de posição lugar? Eu preciso do 1 para representar a minha dezena inteira e preciso do número 2 para representar as duas bonecas que ficaram para fora do conjunto. Então, eu tenho o número 12. Vamos contar. Vamos ter certeza se eu tenho 12 bonecas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, eu representei uma dezena mais duas unidades, ok? Agora, eu vou explicar para vocês que se eu não tomar cuidado na hora de colocar os números no local certo para formar a ordem certa da sua posição, ele muda o seu valor. Espera só um minutinho. Bem, agora eu deixei conjuntos de carrinhos e conjuntos de bonecas com 12 unidades, ou seja, uma dezena e duas unidades. Uma dezena e duas unidades, tá certo? Se eu tivesse trocado de lugar e na hora de eu escrever, eu colocar o 2, que representa duas unidades, no lugar da dezena, e o 1 no lugar da unidade, eu tenho o número 21. Será que eu tenho 21 carrinhos aqui? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bom, se eu tenho 12 e estou falando que aqui tem 21, é porque ele está no lugar errado. Eu tenho sempre que fazer conjuntos com 10. Quando eu formo um conjunto com 10, eu tenho uma dezena e duas unidades sobrando, tá? Isso acontece também com as bonecas. Agora, se eu fizer um grupo grande que fale sobre brinquedos, tá bom? Vamos contar todos os brinquedos, carrinhos e bonecas. Agora sim, eu já fiz 2 grupos com 10, tá certo? Então, eu tenho 2 dezenas, 2 grupos com 10. Qual é o algarismo que eu tenho que representar na dezena? O número 2, porque eu tenho 2 conjuntos com 10. E eu preciso representar agora o número das unidades. Quem são as unidades? Os elementos que ficaram para fora do conjunto. 1, 2, 3, 4. São 4 brinquedos que ficaram fora do grupo. Eu vou pegar o algarismo número 4 e colocar na casa da unidade. Agora, nesse conjunto de brinquedos, eu tenho 24 unidades. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Aí sim, eu coloquei cada algarismo na sua posição correta, ou seja, seguindo a sua ordem, tá bom? Eu vou deixar outro exemplo muito fácil para que a gente entenda. Unidade e dezena. Só um instante. Em alguns exercícios, nós vamos observar que são utilizados o material dourado, tá? Então, por exemplo, a gente tem lá um cubo representando uma unidade, tá? Quando nós entramos no sistema de numeração decimal, eu vou ter 10 cubos representado
por uma barra. Essa barra representa, então, uma dezena. Ou seja, 10 cubos vão ser representados por uma barra. Vou utilizar os exemplos dos brinquedos em um exercício de barra, tá bom? Do material dourado. Eu quero representar em barra essa quantidade de elementos que estão aqui. Eu tenho dois grupos com 10, então eu vou representar duas barras. E vou representar os elementos que estão fora do conjunto pelos cubos. 1, 2, 3, 4. Então, eu vou desenhar 4 cubos pequenos. Se eu ver este desenho num exercício, aqui eu sei que eu tenho 10 mais 10, 20. Com mais os elementos. Então, 20, 1, 2, 3, 4. Então, esta representação do material dourado diz para mim que eu tenho 24 elementos aqui, tá certo? Então, em alguns exercícios aí, nós vamos ter exemplos do material dourado, tá? Qualquer coisa, verifique o vídeo com calma e vai tirando as dúvidas, tá certo? Muito boa aula para vocês, bons exercícios e até mais!